aqui, ó, uma opressão, entendeu? Não tá tendo aí médico, não tá tendo visita. O chefe de segurança vem diariamente oprimindo, torturando nós, nossos familiares, onde nós não temos uma saúde, nós não temos um PS. A situação tá precária em cima de saúde. Aqui, ó, nós estamos morando, muito nós estamos em 60 e poucos detentos. Onde nós temos 4 barracos para morar. Nós estamos divididos em 4 barracos em 60 pessoas. Dessa forma aí, como que nós vamos sair? Você acha que nós vamos melhorar? Que nós estamos aqui para melhorar? Dessa forma aí, tá formando é monstro dentro da unidade. Eles estão falando sobre os aparelhos que nós temos dentro da unidade. Um plantão vem e paga. Nós pagamos 8, 10 mil reais no aparelho telefone. O outro plantão vem e tira. O outro plantão vem e vende. Eles fizeram da cadeia uma firma. Nesse momento, a cadeia tá um barril de pólvora, tá pra estourar. E depois vai acontecer o quê? É, quem é culpado é ele. Nós não quer caviar, nós não quer luxo, nós não quer fazer daqui um hotel de luxo, não. Nós quer o quê? Viver dignamente.